Fala galera, como é que vocês estão, mano? Hoje tô começando mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo polêmico que vocês gostam de ver, fechou? É polêmico. É polêmico, é polêmico. Quê? O que? Polêmico. Cauã, ó, a gente já sabia que o Cauã e a Manuela tava nessa festa. Que? Ah não, sabia, tava, mas tá, mas junto. Eles estão se abraçando toda hora, tio. E são ex. E eles sempre falam nos vídeos que eles não sentem mais nada nenhum pro outro e que nenhum deles voltaria. Mas se tá abraçado, já é estranho. Já tá estranho, então o que eu vou fazer? Eles sabem que eu tô aqui, tudo pá, mas não sabem que eu vou gravar, fechou? Então eu vou falar que só vou... Na verdade, eu vou passar lá com a câmera e falar que tô terminando um vídeo, sei lá, algum bagulho assim. Qualquer coisa, você abaixa qualquer a câmera. Qualquer coisa, é, eu abaixo a câmera e começo a conversar com eles normal. Aí eu falo, ué, o que tá rolando? Pá, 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 pra tentar descobrir alguma coisa. Me ajuda nessa ou não ajuda? Ah, tipo, eu não tô opção. É, não, né? É. Não, vai ser que é opção, tá? Levanta essa câmera e vamos fazer algum bagulho. Nossa, velho, tô cansado, velho. Deixa eu dormir rapidão. Vambora, vambora. Rapaziada, eu vou mostrar pra vocês como é que tá um pouco da festa aqui. A gente tá aqui numa parte da casa do João, que é... Ah, onde só fica os... A tropa do Monte, tá ligado? Vou mostrar pra vocês como é que tá a festa. Vou perguntar pra um Rodrigo como é que tá a festa. Tá bem lotadinho, né? Lotadinho, né? Chegou mais gente, velho. Foi só o E aí, ó, o Leozinho também tá aqui. E aí, Vitinho, como é que você tá? Chegou agora, nego? Não? Faz tempo. Faz tempo? Não é? Faz umas meia hora que eu cheguei já. Eu tava lá fora, velho, e você? Bruto, bruto, bruto. Também acabei de encontrar o Garcia. E aí, neguinho? Tá vazando já? Já vou, viado, pra casa dormir, né? Tá ligado? Louco. Amanhã tem mais. Nós já, nós. Tem um povo aqui também. Aqui fora também tem um povo. Olha quem que tá aqui também. É nóis, tio, te amo, irmão. Tá curtindo a festinha, pai? Pô, pra caralho, né? Já, e o gordinho? Pô. Conheceu o gordinho já? Gordinho, três porquinhos. Aí! Aí! Pedrinho também. Meu irmão. Pedrinho é monstro, irmão. Pedrinho é monstro. Você é o monstro, é o Neymar de Londrina. Sabe? E agora só Araújo. Fazer um copinho, tá, ficar tranquilo. Tá bebendo? Na cara dele, ó. Ó, ó, onde foi parar meu copo, ó. E aí, gordinho? Aqui, ó. E aí, gordinho? Na camisa inteira, velho. Meu Deus. E aí, Zaza? Esquece. Tem mais um povo aqui também, Iaguinho. Homem dos milhões. Salve, esquece. Japa. Dá um salve, Japa. Qual que é o nome dele? É o Bravo, Tizinho da Coronel. Esquece. Tizinho da putaria. Hã? Esquece, cara. Dá zoom não. Eu tô dando de zoom. Manda aí essa área da polícia, vai. Vai, manda, manda. Essa área da polícia. E aí, maninho? Suave? Isso aqui é o novo, carne nova no pedaço. Ó, Leléo. E aí, homem? Bruto. Tem mais um povo aqui fora. E a Manu tá bem ali. A Lana também tá aqui, rapaziada. Que vela, hein? Tem mais, ó. O Ceni tá aqui também. E aí, rapaziada? É pro vídeo, é pro canal de quem? Meu. É pro Vitinho, parça. Estourado, Vitinho. Natanzinho. Barduzi. Tá fazendo aqui, meu? Tô jogando. Meu, você viu que a Manuela... Vem cá, deixa eu falar com você. Ó, oh, a Manu tá aqui. Não. Cadê? Quem que tava? Dá não. Oi. Oh. Oi. Cola aí, cola aí, cola aí. Manuela, né? Tava vindo, você que tá aqui perto. Você não viu a Manuela dando tipo em cima do carro, não? Tô vendo assim? Meu, eu vi. Eu ia até falar com ela, só que eu esqueci. Vou tentar pegar tipo algum lance assim, tá ligado? Tá certo. Viado, Cauã e a Manuela já estão lá. Junto de novo. Poxa, ele roubou meu lugar na rodinha. É, saiu ele já foi, tio. Eu tava ali, eles estão pegando lugar pra câmera. E a Manuela tá fazendo, vou baixar a câmera, tá ligado? Tá, vocês vão ficar batendo bola vocês dois, não vai passar? O que eu não é? Ó, oh. Casal então, só batendo. É jogo privado. É jogo privado, né? Olha lá, fica ali, cara. Rapaziada, peguei um lance deles dando um abraço assim, mas tá tudo tranquilo por enquanto, tá coisa de amigo, né? Vou ver agora, vou tomar o comente pronto, vou perguntar pra ele, tipo, vou baixar a câmera, tá ligado? Perguntar aqui o que tá acontecendo, sei lá. Olha quem eu encontrei aqui. E aí, monstro? Rapaziada. O que você tá fazendo aí? Descansando. Você não tá, cansou de jogar bola? Cansei. Tá falando com quem aí? Ninguém. Contatinho? Não, falando. Família. Família? Família, né? Por quê? Você vai viajar? Boa. Sabendo como vai viajar, rapaziada. Pra São Paulo, ver o Palmeiras. Nossa. Nojo, hein? Porco. Vou ver o Palmeiras. Fazer o quê com o Palmeiras? É, seu porco tem. Na semifinal, ser nervoso. Bruto.
Falou, viado, vou lá curtir o bagulho. Deixa então. Filmar o PS do Puff. Rapaziada, tipo assim, o Juan tá sozinho ali, vamos ver quem tá aqui, certo? Não tem ninguém aqui. Aí, rapaziada, o Calma tá lá no quarto. Vamos ficar esperando aqui no quarto do João. É, pra ver se a Manuela vai lá ou alguma coisa e vamos ficar esperando. Mano, agora eu vou ficar aqui, pegar meu celularzinho, mexer um pouco. Vocês não me seguem no Instagram, rapaziada? Já começa a me seguir aí, Victor Gabriel com 2YT. Nossa, seu pai tá muito feio hoje. Mas eu vou esperar aqui agora pra ver se alguém vai sair, se alguma menina ou alguém vai entrar. Já volto, fechou? Rapaziada, já faz um tempo que eu tô aqui, mano. Nossa, já tô até com sono. Faz uns 20 minutos e o Calma tá lá ainda, mano. E ninguém entrou lá até agora. Tô meio com a porta aberta, tá ligado? Aqui sim. Pra ver se alguém entra. Ai, eu tô agora, velho. Não entrou ninguém. Você não acredita o que aconteceu? O quê? Vai lá no quarto do Adu. Sabe quem tá lá? Sabe? Não, espera. Tem alguém entrando. Quem foi? Vai. Vamos pegar bem. Fecha a porta aí. Fecha essa porta. Que baixaria. Vamos atrapalhar, Vai. Que isso? Isso aqui virou baixaria. Cria. Isso virou baixaria total. O que vocês estão fazendo aí? Dois deitados na cama, um virado pro outro. Cauã, ela tá de conchinha com você. Que tem? Seu vagabundo. Você também. Ô, manela de Deus, eu nunca acreditei que você. Você no meio de uma festa. Para, ficar aqui com o Calma hoje. Para, Isabela! Não pode conversar mais. Não, grava, continua gravando. Pra que conversar aqui? A cara dos dois meliantes aí, ó. Pode conversar mais, sério. Não, conversar, abraçar. Ah, ainda botou o bracinho em cima dele. Ai, pegou isso, pegou? Claro. A gente é amigo agora. Você, manela. Para, Isabela. A gente é amigo agora. Gente... Peraí. Agora o bagulho que eu tava pensando. Será que Mauã voltou? Voltou, Mauã? Quem é essa porra? Ih, já tá com ciúmes. Mauã voltou? É, olha, é. Não gosta nem que ele mexa no celular. Porque dá atenção, ó. Dá atenção, calma. Quando ele namorava, eu tinha que ficar de vela e era assim. Mentira. Era assim. Ô, Vitinho, sabe uma coisa melhor? Acho que agora que a gente já viu, tá tudo registrado bem aqui. Vamos vazar. Vocês dois vamos aí, vamos embora. Tá, entendeu, gente? Ó, aproveitem, mas com moderação, hein, crianças. Tchau. Peguei. Para, velho. Ah. Bando de safado foi pro quarto no meio da festa. Vamos voltar aqui. Tio, eles estão se pegando, certeza, absoluta. Olha, ó, primeiro eles já estavam lá na... Tipo, como é que fala? Jogando futebolzinho, abraçadinho, e agora eles estão lá no quarto. Os dois ali, velho, ali. Vai dar namoro. Com certeza, Mauã é real, gente. Comenta aí se vocês acham que Mauã vai voltar ou não. Porque minha opinião já tá voltando. Já tá mais que voltado. Lúcio já não e voltou, também nem. Na última festa também aconteceu coisa que eu não vou falar aqui. Será que já voltou e eles estão falando pra gente? Tá certo. Não sei. Mas é isso, rapaziada. Se você gostou do vídeo, deixa muito seu like. Tamo junto, valeu a nós. E... Não, presta atenção. Antes de despedir, deixa muito like. Por causa que quando a gente parar de gravar, eles vão vir meter a boca na gente. Bater com certeza, que a gente grava isso. Então, isso, cara, é o maior conteúdo que eu já participei no seu canal.